Boa noite. Meu nome é Sombra. Hã? Sombra. Hã? Sombra. Hã? Sombra. Hã? Meu nome é Sombra. É um grande prazer encontrá-lo cara a cara, finalmente, Sonic. Nós somos iguais. Hã? Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not...